pessoal, bem-vindo de volta aí ao canal. E hoje estamos aqui, Angeles City, nas Filipinas. E eu vou mostrar um pouco para vocês. Bom, pessoal, esse aí é o quarto que eu aluguei pelo Airbnb. Aí um banheirinho. Aí nós temos uma mini cozinha. Temos aí uma mesa para trabalhar. A cama aí, um mini sofá. Vamos ver aqui a paisagem aqui fora. Ver o que tem aqui. É só umas casas velhas ali. Paguei 35 dólares aqui por dia e tá show. A bela visão aqui do terraço, né? Aí você tem um pouco aí de como é Angeles City aqui nas Filipinas. So guys, this condominium here in Angeles City is just amazing. There is a gym, because not just about drink all the day, you have also to take care of yourself, take care of your health. And look at the view. They also have a nice swimming pool here. It's very nice. And some place for chilling out. Maybe waiting for the sunset. It's a nice view, it's a nice city view. Live the dream because you can. Hoje eu tô aqui nessa rua aqui, ó, Walk Street das Filipinas em Manila. Não em Manila, em Clark, em Angeles. Você pode ver a mulherada sentada ali, ó, pra almoçar. E vamos explorar aí a rua. Essa aí é a visão durante o dia aqui da Walk Street. E vocês podem ver a diferença com a Walk Street da Tailândia, de qualquer horário. Tá tudo aberto aí. Você vai encontrar em muitas lojas de massagem, mas não é igual na Tailândia, que a mulherada vem, te agarra e puxa. Aqui é bem mais tranquilo. Principalmente durante o dia, como vocês podem ver aí. Muitos restaurantes, também esse KTV aí. Aqui nas Filipinas os turistas são mais coreanos e também os turistas americanos. Durante o dia é bem morto. Vamos ver como é que é a noite, né? Tá totalmente morto aqui. Few moments later. Fala, pessoal, estamos aqui de volta, pegando esse triciclo aqui. E olha a mulherada aí. Três ali. Então dá pra Walk Street ver como é que é a movimentação durante a noite. E acompanha aí o vídeo, galera. Vamos olhar aí como é que é durante a noite. Direto na tua bunda. O troço é bruto, velho. Troço bruto.
Probably leave the car. Yeah. Então, pessoal, vamos dar uma andada por aqui para conhecer melhor o local. Como eu falei antes, é totalmente diferente da Tailândia, então não vale comparar um lugar com outro. Cada local tem a sua particularidade. Aqui o pessoal parece ser mais comedido, assim, mais de boa, não gosta de se expor muito. Eu percebo que as meninas daqui não têm aquela alegria igual as tailandesas. Parece que as tailandesas, elas realmente gostam de trabalhar. E aqui nas Filipinas, parece que a mulherada trabalha aqui por falta de opção. Então, o que eu acho é que as tailandesas realmente curtem o trabalho delas. Elas não têm vergonha do que fazem. Então, elas estão sempre alegres, sempre brincando. Já as filipinas não, parece que elas estão com vergonha do trabalho que elas têm. Pelo menos é a minha impressão, é a minha avaliação. Fala aí nos comentários o que vocês acham das filipinas. Eu acho as tailandesas mais gata. E as vietnamitas são as mais bonitas da Ásia. Como você vai conferir aí nos próximos vídeos que vão sair. Bom, encontramos esse clubezinho aqui de boa. A mulherada fica ali dançando. Não tem nada de especial aqui não. É cantora, música ao vivo. E acho que é de uma em uma hora. As meninas vêm aqui, fazem uma dança que leva uns 15 minutos. Depois elas vão lá pra dentro, trocam a roupa. A mulherada vem em turno. Elas mudam. E parece que são três grupos, porque as mulheres repetem a cada três danças com roupas diferentes. Mas aí, ó, música ao vivo. O inglês é a segunda língua das Filipinas, tirando os dialetos, então elas cantam muito bem em inglês. I'm gonna go to the bar that loves me.
at it, it doesn't look like that exciting like Thailand is. It's not the same. It's okay, a lot of beautiful girls. I want what? Yeah, some beautiful ladies. But it's not a lot of options like Thailand. Thailand, you have a lot of options. Here is a little bit boring. One day here is enough, and you're gonna get boring. And you're gonna find another place to go. Olha lá, calcanhada do tempo. So now it's rain a lot here. That's the stitch. It's not a little bit. It's not funny. It's okay. I'm fine. So how you feel here? Huh? You feel what is better, Thailand or here? No, I'm feeling Thailand have fun. Huh? I feel Thailand better. Thailand better. Yeah, and have the seagull more and here very fun. The next day. Fala pessoal. Então, tô metendo o pé aqui em Angeles City e descobri uma coisa. Não tem táxi daqui para Manila. Então, tô indo agora pegar esse triciclo aí e vou lá para a estação de ônibus. Pegar um ônibus daqui para Manila, que leva em torno de 2 horas. Então pessoal, a minha avaliação final aqui de Angeles City é, não gostei, tá? Mas isso é uma opinião minha, talvez você venha pra cá e goste, mas eu não gostei. Pra mim a Tailândia é muito melhor, Pattaya e Phuket é muito melhor do que aqui. As meninas daqui parecem estar com vergonha de trabalhar aqui, elas não têm aquela mesma alegria das tailandesas. Então assim, é um lugar que vale a pena visitar, passar 1, 2 dias no máximo. Agora tu ficar aqui 1 semana, tu vai ficar entediado, cara, porque, cara, só vindo mesmo e tendo a experiência para vocês avaliar. Senti também um clima de rivalidade entre os americanos e os coreanos. E lembrando, galera, que eu não queria nem postar esse vídeo, mas foram muitos comentários no meu Instagram, próprio YouTube, da galera querendo ver como é Angeles City. Então eu tô aqui só compartilhando a minha experiência e meu ponto de vista. Agora você pode vir para cá e gostar. Agora existe outras atividades para fazer aqui. Tem um monte aqui, um vulcão, né, ativo chamado Pinatubo, que você pode ir lá explorar. Tem várias coisas, várias atividades aqui em Angeles City, mas esse canal não é um canal de viagem, e sim para mostrar putaria. Cara, eles vêm
tem de tudo dentro do ônibus. É churrasquinho, é aquele ovo. É o ovo com um embrião não formado dentro. Se chama balute, eles estão vendendo aqui também. Então esse aí foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Sei que é meio difícil, né, porque o lugar também não ajuda, mas estou compartilhando aí, espero que vocês tenham gostado das informações que eu trouxe aqui. Dê o like, dê o dislike, se inscreva no canal. Os próximos vídeos aí vão ser melhores, tá? A gente tá indo para o Vietnã e lá o nível da mulherada é maior e vai ter muita coisa bacana para mostrar. Deixa aí no comentário o que você quer ver lá do Vietnã. Tamo junto, pessoal. Se vê aí no próximo vídeo.